Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. Bye bye. Assim. Bye bye. Bye bye, filho. Até já. Bom dia, meus amores! Como vocês viram, o dia por aqui já começou há muito tempo. O Daniel já está na escola, eu já tomei o meu pequeno almoço, já pus a roupa na máquina, o Davidinho já ficou no parque e agora vou tirar amanhã, ou um bocadinho da manhã, para cuidar um bocadinho de mim. E vou-vos levar a fazer o meu tratamento de laser, de depilação a laser. Vamos lá? Foram muito simpáticas, eu pedi para mostrar um bocadinho, porque assim podem aprender um bocadinho a ver que não me dói, que é tão simples, está bem? Uma pessoa é higienizada, sempre tem que se higienizar. Do outro lado. Ah, já puseste algum desodorizante? Eu pus, para a escola. Minha mãe já começou muito cedo. Eu sei que a tua jornada começa cedo. Mas eu não posso estar aqui ainda. Amanhã já vou estar violento. Uhum. Eu ia tirar, mas depois perdi-me. Eu pergunto isso porque quando temos o... Então eu tenho que fazer essa limpeza mais com a pressão, papel. Vamos pôr aqui o nosso óculosinho de proteção, tá? Com certeza. Uhum. Vamos delinear a zona em que vamos fazer o laser. Vamos pôr o gel condutor, que é aquele gel que geralmente se usa quando se faz a ecografia. Bem geladinho. Uhum. Faz com que podemos manusear bem o manípulo e proteger também a pele da cliente. Está tudo bem? Está tudo bem. O que é que está a sentir? Muito pouco. Já passamos para a fase seguinte. Vamos passar já hoje, aumentamos mais um parâmetro. Amém. Quer dizer que o mês passado começamos com um parâmetro e agora o parâmetro já se pode se mudar porque a sensibilidade da cliente assim o permite. Amém. O que é que sente? Está suave, está levezinho. Em alguns lugares sinto puxar um bocadinho, mas em outros não sinto nada. Ok. Isso quer dizer que em alguns lados o pelo já está ligeiramente fraco e nos outros ainda nem tanto. Com certeza está a crescer em formato de ilha, né? Pois. Mais para o centro. É provável. Mas acho que já podemos subir também. Uhum. Vamos deixar, não está a sentir nenhuma quentura? Quentura todo, um bocadinho. Uhum. Também temos de levar isso em conta. Sim, quentinho está. No meio, principalmente, sinto mais sim. Quente. Sim. Geralmente, onde se mais... fica a concentração do pelo. Aí está quentinho. Aí está quente. Sim.
Convém sempre, por precaução, usar só, aumentar um parâmetro por cada sessão. Okay. Devido à sensibilidade da cliente, vamos aumentando só um parâmetro por sessão. Se puder, se não, se a sensibilidade da cliente assim não o permitir, mantemos o mesmo parâmetro. Já são 9h30, ou já passo das 9h30, né? Então acho que vamos terminar o nosso dia por aqui. Eu não mostrei depois o resto do dia, porque teve tudo a ver com a loja, com a speaking, com os clientes. E então, para manter o sigilo, a privacidade de todos os clientes, fica muito complicado tentar gravar essa parte do dia, né? E lembrei-me também que não vos expliquei um bocadinho da minha jornada e de como e de porquê que eu faço a depilação a laser, né? Então, porquê que eu faço? Porque eu tinha muito, muito, muito pelo. E era muito chato ter que programar, por exemplo, que eu ia vestir. Ai, quero pôr calções ou saia ou o que for. Ah, ainda tenho que fazer a depilação. Não, então amanhã não vai dar. Era muito chato, por um lado. Por outro lado, porque para além de ser muito chato, eu tenho duas coisas que não combinam. Uma é uma pele muito, muito, muito sensível. E a outra era, que já não é, mas era, o pelo muito grosso. Então era, por exemplo, eu punha aqueles cremes para fazer depilação. Quando tirava, a pele já estava a querer queimar, mas o pelo, metade, continuava lá. Então era complicado, né? E depois pesquisei, vi o laser, isto já há muito tempo, uns 17, 18 anos. Acho que eu comecei com 20, se não um bocado antes, mas acho que com 20 pelo menos eu já tinha começado. E na altura era muito complicado, o laser ainda não estava desenvolvido como está hoje, nem um bocadinho. E a dor era bastante intensa. Então naquela altura foi mesmo muita coragem, era porque eu estava determinada, porque aquilo era violento, era muita tortura, era muita dor para cada tratamento. Mas depois de alguns, quando eu vi, por exemplo, as axilas a não ficarem mais escuras, porque já não tinha que fazer a depilação com tanta frequência e tudo mais, então aí eu disse, não, é o laser para mim, é, e pronto. Agora, tenho que ir fazendo manutenção de vez em quando, é para garantir que não volta. Mas, por exemplo, nas pernas, a última vez que eu fiz manutenção foi antes do Daniel nascer, então já vai há mais de 5 anos. Embora eles recomendem fazer todos os anos, ou duas vezes por ano, o que for. Mas pronto, acho que cada um faz consoante a necessidade que tem, né? Eu descobri a Body Laser no spa que eu vou há muito tempo, mas estava lá à espera. Enquanto estava à espera, estava a ver o folheto e depois estava a ver o que tinha. Já não tinha ido lá há muito tempo, já não ia lá há muito tempo. E vi que tinham depilação a laser. Eu já tinha visto outros lugares, mas acho que é algo que temos que confiar. Que não pode ser qualquer um, porque tem de saber os parâmetros. Não deve ser qualquer laser, porque também pode não funcionar, pode queimar, pode 30 por uma linha. Então tinha que confiar. Como vi que era lá, e eu confio bastante naquele espaço, disse, ok, se eles têm algum tipo de parceria com eles, é porque provavelmente é bom. E marquei, porque eles dão, naquele spa eles atendem uma vez por mês. Normalmente na primeira semana de todos os meses. E comecei fazer lá os
tratamentos este ano. Acho que em janeiro ou o que foi. Há uns meses este ano. Então liguei para a Paula, que é 5 estrelas, é quem cuida de mim lá na Body Laser. Nunca fiz com mais ninguém, só com ela. Então liguei para o número deles, marquei com ela no Atrium, porque eles têm a location do Atrium, mas têm o telefone para marcarem nos pontos que eles têm na cidade de Luanda. Então, de acordo com o que for mais conveniente, eles vão explicar onde é que estão naquele momento. O que é muito fixe, né? Mas pronto. Eu fui mesmo lá para o Atrium, primeiro para conhecer, porque nunca tinha ido. E depois porque queria, liguei para a Paula num dia, queria no dia seguinte, era o dia, era onde ela ia estar. Ela foi muito fixe em deixar filmar um bocadinho, que eu achei muito importante para verem que não dói nada. Não custa e não dói nada mesmo. Não dói nada, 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 nada. Tudo o que eu fiz até ter conhecido a Paula doía. Então, quando fui ter com ela e ela fez e não doeu, eu disse, pronto, vou pagar para não ter resultado nenhum. Porque achei que ela provavelmente deve ter feito parâmetros muito, muito baixos e então com parâmetros não adequados, o resultado é quase nulo, né? A verdade é que eu vi os resultados, mesmo depois do primeiro tratamento, senti uma pequena diferença e fiquei encantada, mais encantada porque eu tenho tolerância nula a dor. Então, com ela, como não dói mesmo nada, quando eu fico um bocado mais desconfortável, ela trava, que é para ver como é que podemos melhorar. Então é uma maravilha, 5 estrelas. Eu mega recomendo a Body Laser e a Paula. E não estou a ser paga, mas o que é bom temos que louvar e agradecer, né? E pronto, acho que é tudo. Se tiverem dúvidas para mim sobre o tratamento ou como funciona, o que funciona, os tipos de laser, eles têm lá, esqueci de dizer, eles têm lá 3 tipos de laser, que eu acho que é o YAG e 2 de fibra. Um que é o que eu fiz, acho que é fibra corrida ou algo assim do gênero, e um outro que eu ainda não experimentei, mas depois eles veem qual é o mais adequado para cada um, dependendo do estado que estão. Mas acho que é isso, né? Também para mais informações sobre eles, eu vou deixar aqui na descrição os 2 contactos. O contacto da Body Laser do Atrium e o contacto da Body Laser dos vários pontos, para quem quiser marcar aqui na cidade num ponto diferente. E já sabem, qualquer coisa, deixa aqui nos comentários que eu depois respondo tudinho, tá bem? Eu espero que tenham gostado. Se gostam deste tipo de vídeo, digam-me que eu vou continuar a partilhar tudo o que der para partilhar. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.